No arranque de mais uma edição das festas do Conselho, a Câmara Municipal de Penalva do Castelo promoveu a 10ª prova técnica de vinhos de Dão de Penalva do Castelo. Leonídio Monteiro, Presidente da Câmara Municipal, valorizou a iniciativa e defendeu ser importante que adegas e produtores se unam na defesa e promoção do vinho do Dão. Na 10ª prova técnica de vinhos do Dão de Penalva do Castelo, foram apresentados os vinhos dos produtores e engarrafadores do Conselho, nomeadamente a Adega Cooperativa de Penalva do Castelo, Quinta do Cerrado, Casa da Ínsua, Adega da Corga, Morgado de Pindo e Quinta da Vigia. No decurso da 10ª prova de vinhos do Dão de Penalva do Castelo, houve ainda ocasião para a cerimónia de entrega dos prémios relativos no 10º Concurso Internacional de Vinhos La Selezione del Sindaco, realizado em Bonavento e Torracusa, Itália, entre 27 e 29 de maio de 2011, onde foram apresentados 1.113 vinhos de várias regiões do mundo, com 150 vinhos de Portugal. A Adega Cooperativa de Penalva do Castelo foi premiada no concurso com uma medalha de ouro e a FTP Wines com uma medalha de prata. Também presente na iniciativa esteve o Presidente da Comissão Vitivinícola Regional do Dão, Arlindo Cunha, que sublinhou algumas iniciativas de promoção do vinho do Dão que vão ser postas em prática. Nós temos convidados para ter grandes referências
graças à harmonia da humanidade, além da sua elegância, da sua maturidade, do seu equilíbrio, é também a sua perfeita combinação com o mundo, com a astronomia. A primeira vez, há todos os colegas que fazer a lei, com a combinação do vinho, portanto, esse é um dos muitos promocionais das principais cidades, pela unidade da nossa. O vinho do Dão é um produto de alto valor acrescentado e constitui uma das potencialidades endógenas do Conselho de Penalva do Castelo. Antes mesmo da 10ª prova técnica de vinhos, enólogos conselheiros reuniram com os jornalistas da região numa conversa animada onde o vinho esteve em destaque.